Hoje viemos conhecer um dos maiores eventos de livros na América Latina, a 23ª Bienal Internacional do Livro aqui em São Paulo. A edição que aconteceu este ano em São Paulo contou com mais de 480 expositores e recebeu 720 mil pessoas. É uma grande reunião que envolve as principais livrarias, distribuidoras e editoras. Além de, claro, um público apaixonado por leitura. Muitas editoras aproveitam o período da Bienal para lançar livros aguardados pelo público. É o caso da editora Mackenzie, que apresentou 12 obras e relançou outras 3 das coleções Academac, Conexão Inicial e Saberes em Tese. Aqui estão presentes as melhores e mais importantes editoras universitárias do país neste pavilhão. Então é uma honra muito grande para a Universidade Mackenzie, já pela terceira vez, participar da Bienal do Livro. E creio que será um momento muito proveitoso para todos nós. A Universidade Mackenzie, então, não só está presente em sala de aula, em laboratórios, em eventos culturais, mas aqui lançando livros, ela está dizendo que está em dia com a sociedade, com a sua visão de mundo, e especialmente comprometida com a educação. Cada uma das coleções tem um objetivo especial. A coleção Conexão Inicial ajuda o aluno da graduação a adquirir conhecimento e desenvolver o pensamento crítico, logo que inicia na faculdade. Hoje lançamos 3 livros da Conexão Inicial, que são livros feitos por professores da universidade. Eles apresentam projetos, a gente transforma os projetos em livros. A Academac foi criada para publicar e divulgar a produção docente e discente da Universidade Presbiteriana Mackenzie e de outras instituições de ensino, abrangendo todas as áreas do conhecimento. Já a coleção Saberes em Tese divulga as teses de excelência defendidas na Mackenzie. Elas são selecionadas por pesquisadores renomados de cada área. Um dos lançamentos é do autor Guilhermino José Macedo Fettini. A ideia do livro nasceu há 4 anos, depois de escrever sobre lixão e os polímeros biodegradáveis. Até então, pouco entendido pela população. Eu acho que eu passei 1 ano e meio procurando, reunindo dados, e eu tentei escrever da maneira mais didática possível, não só para as pessoas que são da engenharia de materiais, mas pessoas da área biológica, da área de medicina. Ficasse fácil o entendimento e tirar algumas, vamos dizer assim, entre aspas, mistérios sobre o tema. O hábito de ler muito vem se tornando a moda do momento. O prazer pela leitura ganha cada dia mais novos adeptos, das mais diversas tribos, estilos e idades.